Fala, gurizada, Luiz HQ, estou de volta aqui com a série de Fallout 4. Estamos aqui na DLC Nukeworld. E no último episódio, basicamente, eu fiz algumas quests secundárias para desbloquear uma das conquistas aqui da DLC. E agora eu vou voltar a focar na campanha principal, né? Que caso é desbloquear mais dois territórios, que é o Falper e o Dryrock Gulush. E o Galact Zone, então tem que liberar, né? Limpar mais esses dois territórios aqui. Dominar, no caso, conforme diz aqui a quest. Então eu vou me direcionar para o local mais próximo. Deixa eu ver se tem saída por aqui. Wouldn't hurt to tip the scales a little in our favor, you know. This sure beats Lembrando aí que no último episódio eu fui pro santuário e deixei a minha Power Armor lá, que é a Power Armor única que a gente encontra aqui no na DLC Nukeworld. Ah, trancou o game. Droga, droga, droga. Cara, deu uma travada no game, não sei como é que vai ficar a gravação, mas enfim, eu meio que travei aqui no game, congelou. Mas enfim, avançando. Então, ó, tem um local bem próximo aqui, então já vamos ali direto. Apenas relembrando, né? O meu principal objetivo aqui da série é justamente fazer as DLCs e obter todas as conquistas do jogo, né? Do jogo base eu já obtive todas as conquistas, né? Agora falta basicamente as conquistas referentes à DLC, né? Então iniciamos uma nova quest aqui. Deixa eu ativar ela. Eu não sei o porquê, mas o game tá travando assim de forma bem constante aqui. Algo que não acontecia antes. Mas enfim, vamos tentar aqui continuar gravando. Gravação. Tá, mostra o ponto aqui de interesse. Droga, droga. Cara, muitos travamentos. Espero que isso não prejudique a gravação em si. Não entendi, cara. Por que ele marca aqui, tá marcando o ponto e não. Eu apareço aqui e não ativa a quest? Será que bugou de vez? Olha ali. Que maravilha. O game tá muito bugado. Ah, agora sim. É, o game ele não renderizou os objetos aqui, né? Primeiro eu vou pegar. Droga, eu peguei algo que eu não queria, mas tudo bem. Leia o registro de Tiana. Aqui no mapa, sucata, munição, mods, miski. Agora vai eu achar aqui o tal do registro da Tiana. Eu sei que parte disso eu sou culpado, né? Eu tenho um monte de coisa que eu já poderia ter descartado. Ter deixado em algum lugar específico, né? Mas, cara, dá trabalho achar as coisas aqui. Aqui, não. Nada prático ter que procurar um por um, né? Eu posso ordenar como é que. O que temos aqui? Valor.
peso. Aqui, registro de Tian. E aí? Nada? Ah, tá. É texto apenas, né? Ok. O pai disse que a gente vai para a Galactic Zone de novo de manhã. Eu ainda não sei como me sinto com todos esses saques. É incrível ver o quanto de tecnologia antiga ainda funciona. Eu queria poder ficar e estudar tudo. Mas a equipe do meu pai só vai lá para destruir tudo e vender como sucata. Como se o mundo não tivesse metal enferrujado e placas quebradas o suficiente. Pelo menos eu só faço meio turno. Mal posso esperar para reformar meu trabalho no Star Control. Só espero que o MyFrame ainda esteja funcionando. Tem mais textos? Opa! Ah, droga. 4 dias depois, é tudo minha culpa. Ou tudo culpa minha. Eu avisei que não tinha reatores o suficiente para ligar. Se ele tivesse esperado uma hora, a gente poderia ter tirado mais o resto da zona e ligado o Star Control. Eu já tinha mandado o pessoal procurar, que eu podia ter feito funcionar, mas ele não quis me ouvir. Ele não me ouvia de jeito nenhum. E agora, Deus, espero que ele esteja bem. Posso ouvir os gritos e esperar até o anoitecer, então vamos correr para o portão. O que será que aconteceu? Não faço a mínima ideia. Ok. Então temos um novo objetivo. Essa metralhadora não ia ser efetiva, mas muito pelo contrário, tá me servindo muito bem. Pra quem não lembra, eu troquei uma das armas no último episódio. Daí botei essa metralhadora no lugar. Estamos de mira aprimorada. Peguei um mod aí do robô. Será que vale a pena explorar aqui? Apareceu ali. Eu disse que essa metralhadora é boa, mas porém. Parece que ela tem um desvio de mira. Olha só. That's a good start. Now Senhor. Posso entrar no cinema aqui. Eu vou deixar para entrar. Um outro momento, vou seguir aqui no objetivo.
só queria ver se não tinha nada, nenhum segredinho aqui, né? Gravação calor, no cal cola, placa de circuitos. Bom, não sei se vocês repararam, lá tem um desvio, né, de mira. Bom, por mais que eu queira focar aqui na quest principal e no objetivo, é fundamental explorar, né? Principalmente porque tem uma conquista relacionada aos sabores de Nuka-Cola e também a acumular os bilhetes, né? Então meio que eu sou obrigado a explorar, justamente por causa dessas conquistas. Tá, aqui era o cinema, né? O cinema é lá embaixo e aqui eu encontrei outro local único. Tá, tem que ir ali atrás. Porém, eu quero dar uma olhada aqui antes que eu vi algo interessante. Olha ali. Temos mais uma Power Armor, né? Mais uma armadura potente. Não sei se ela é única, ela é uma... Ela parece a X01. Provavelmente ela é única. Com certeza irei pegá-la. Radiação. Dele radiação. Fiquei curioso, peraí, deixa eu dar uma olhadinha na minha arma. Eu vou com um atirador. Ó, balas explodem no impacto, causando 15 pontos de dano na área. Tá aqui o efeito dela. Eu tava curioso justamente porque ela tava dando o efeito de explosão. Então, uma arma lendária com efeito de explosão. Tem que eu fui repetitivo, mas
ali, ó. Ali. Encontrei o que eu queria, né? Nuka-Cola. Nuka-Cola Victory e Nuka-Cola Quanto. Quanto é normal, né? Sherry também é normal. Nuka-Cola normal. Uma vazia. Vazia. Pá. Vamos lá. Principiante, então tranquilo. Boa. Olha aí, com loot bilhete Luca Cage. Se eu não me engano, eu tenho que juntar 10 mil desses bolos para ganhar uma conquista. Acabei de pegar mais 800. Eu não, nem faço ideia quantas eu tenho. Chave de gerente da Galactic Zone. Deixa eu ver esse terminal aqui, se tem algo interessante. Comunicação de saída. Aqui é Penningin, da Starport Nuka. Estamos passando por todo tipo de pequenos defeitos de funcionamento de controle com os antigos modelos de robô da Galactic Zone. Estou enviando alguns relatórios de incidentes. Nada sério por enquanto, mas se o Star Control perdeu conexão com algum momento, com esses robôs não sei o que farão. Ah, então já deu para entender o que aconteceu aqui, né? Hi, Ryan, Mark e eu estamos cansados de consertar esses robôs. Ok. Eu nem vou terminar aqui. Então, basicamente, tivemos aí uma falha no controle dos robôs. Provavelmente mataram todo mundo. Traje de proteção. Vou pegar. Use o laser, não preciso. O que é esse botão? Olha aí, capacete da Power Armor. Vou pegar. Law abiding citizens, please. Não que eu precise, mas provavelmente é um capacete comum, normal. Aqui eu já explorei. Opa, deixei algo pra trás aqui. Batata frita. Tá. Consigo energia principal, tá, então eu tenho que reestabelecer energia, daí com isso eu vou ativar o elevador e provavelmente vou conseguir pegar aqui a Power Armor que está aqui embaixo, né? Essa Power Armor aqui. Tem inimigo aqui? Cadê? Nice. Fita adesiva, fusível. Nada de interessante, armed and dangerous. Do not further escape again. Boa. Ah, que sacanagem, cara. Eu não tava esperando por isso. Lógico, né? Se eu tivesse esperando, eu não ia. Eu não ia levar dano de graça, né? Deixa eu ver. No Hadaway ou Hadex? Nunca lembro, nunca sei. Hadaway. Tá. Tô sob controle. Vou pegar o último. Cartão de mira acumulado. Uma pistola lendária. Mais 50 de resistência a dano ao mirar. É. Não sei se esse perk vai ser útil.
pegar as tampas aqui. Eu subi de nível e o jogo tá me lembrando disso, né, Matos? Opa! O que que eu com você, meu amigo? Química. Bilhete. Opa, uma revista. Será que tem alguma conquista referente a essas revistas? Provavelmente sim, né? Aumente a chance de sucesso no desafio de discurso. Ok. Granada, molotov. Ali tem mais uma nuca única aqui, né? Bourbon. Nuca Dark. Posso cozinhar aqui, mas quero fazer isso agora. Vamos lá, vamos. Ah, não consigo entrar aqui. Pronto. Eu achei que a entrada era aqui, mas não é. Ah, aqui é outro. Provavelmente isso aqui é um item de quest, tá? Reator estelar. É, eu acho que é o reator que a NPC que a gente encontrou bem na entrada desse mapa comentou, né? Provavelmente eu tenho que achar todos eles. Eu só não sei quantos são, né? Deixa eu ver se a quest diz aqui. Encontre o Star Control. Bem ao lado da Galactic Zone, eu encontrei o resto de alguns comerciantes que tentaram fugir dos robôs da zona. Holodiscos em um dos corpos mencionou um MyFrame chamado Star Control, que pode estar relacionado ao ataque. Então, provavelmente esses itens que eu peguei eu vou ter que usar nesse Star Control aí, de alguma forma. Modelo. Tem que encontrar uma forma de entrar aqui. Ah, caramba! Eu achei que eu só ia ativar. Caramba! Ó, aqui mais uma peça, né? Copeta. Pedaço crocante de esquilo. Cabelo de algodão, traje. Quero pegar o item ali. Caramba, o jogo buga de. Ah, agora peguei. Reator estelar. Coca-Cola. Ah, posso instalar, ó. Instalei um. Ok. Cadê o segundo? Ok. Cadê? Terceiro. Eu não tenho mais. Tem? Quatro. Eu peguei quatro de alguma forma. Mas tem mais aqui. Meu Deus! São vários. Ó, não tem mais. Talvez se eu encontrar. Olha aqui, mais uma revista. Não, uma prancheta. Droga. Tá, vou interagir aqui. Provavelmente ele vai mandar eu encontrar os outros. Reatores estelares insuficientes para assumir o controle do sistema robótico conectados. Modo de operação de emergência pode fornecer. Como é que eu desço aqui? Vamos lá. Carregar o
Deus. Rapaz. Tá. Ah, eu preciso de 20. Eu consegui apenas 4. Ele me diz aqui onde encontrar, né? É só. Tem 4 no cinema, que foi outro local que a gente encontrou. 4 na área da Galactizone, que eu acho que foi os 4 que eu obtive. 4 no Nuka Galaxy. Zona de batalha nos arredores da Galactizone. Ok. De estudo sistema. Terminei de instalar o novo mainframe hoje. Mark e eu ligamos para fazer um teste depois do serviço. Aí tem link de comunicação de Hobcop. Não vai bem com os modelos mais antigos de rede que a gente tem. Que surpresa! Mas ainda acho que fizemos a escolha certa. Aceitamos lance deles em vez de General Atomic. O sistema diretor deles é uma bagunça, um daquele ponto único de falha e tal. O Star Control pode ter meio excessivo, mas pelo menos tem alguma redundância se algo der errado. Ok. Bom, como eu já esperava, eu vou ter que conseguir todos os MyFrames aqui. Não é o MyFrame, como é que é o nome? Reator Estelar. Tem que encontrar mais 16. Ah, o bom é que ele marca no mapa, né? Deixa eu ver. Tem um aqui atrás. Então vamos em busca aí dos reatores. Acho que tem um aqui. Unidentified intruder detected. Beginning search. Onde é que tá, cara? Já foi. Que ativou nada? Gancho de carne. Gancho para carne. Acertos críticos causam o dobro de dano e a barra de crítico enche 15% mais rápido. Ok.
Olha aí. Achei. Cara, tá tendo um baita conflito aqui próximo. Terminar de explorar essa área aqui. Tá, deixa eu ver se tem algo próximo aqui. Talvez aqui. Não. Tô meio distante. Eu queria que era aqui perto, eu não encontrei. Tá, será que eu exploro mais um pouco? Próximo. Pessoal, já deu mais de 30 minutos aí de gameplay, eu vou encerrando por aqui, mas tivemos um bom avanço aí, ativamos uma nova quest e agora temos um objetivo bem claro aí. Enfim, com certeza, acredito que no próximo episódio a gente consiga já concluir aqui essa quest, né? No caso, Star Control. E destravar mais o território aqui do da DLC Nuka World. Então é isso aí, gurizada, espero que tenham gostado, comentem, avaliem e até o próximo vídeo. Valeu!